Hoy vamos a hablar sobre Rosh Hashanah y ese año Rosh Hashanah, el primer día es en Shabbat, cae en día de Shabbat. Y Agmaran Masech Rosh Hashanah dice que el motivo, Daf página 29b, pueden abrir, que el motivo que no se toca sofar en Rosh Hashanah es por causa que Jajamim, de forma pasiva, aboliram a na mitzvah de Shofar quando cai Rosh hashaná em Shabbat? Porque talvez algum iúdi vá precisar treinar e ir de um professor que ensine para ele tocar Shofar e com isso ele vai carregar o Shofar da sua residência e sair na via pública para ir na casa do professor e por causa disso hajamim passivamente... Aboliram a mitzvah de sofá quando caem no primeiro dia de Rosh Hashanah. Esta é a força de Jajamim, mas a pergunta que cabe aqui é muito forte. Diz Agbaran, o próprio Maserget Rosh Hashanah, página 16: Lama tokim humereim keshem yoshim betokim humereim keshem nomdim. Por que se toca o sofá durante a reza várias vezes? Sentados, depois em pé, depois na amida, depois vai toca, e no lugar de 30 a gente faz 101 toques de chofar. Por que tantas vezes, diz Agmará, que dele arbeba Satan? Para confundir o Satan que não venha a fazer promotoria durante o dia do julgamento. Como funciona isto, já explicamos em outros vídeos. Mas agora não veja, a pergunta que cabe agora é o seguinte. Se você tira o sofá, se Jajamim tiraram o sofá, então qual é a nossa arma? Como a gente pode parar esta promotoria do Satã no dia do julgamento? E como Jajamim tiraram essa arma nuclear que a gente tem, o sofá, que nelas está a esperança de nosso julgamento positivo no dia de Rosh Hashanah? Como os tiraram isto e como fica a nossa situação? Eu vou responder isto, quem fez e trata do assunto mais antigo. Tem várias respostas para isto, mas eu vou usar o que responde: o Rav Yaakov Etlinger, falecido. No ano 1871, fue Ravna Alemania, Alemania durante muchos años, tiene varios libros, Laner sobre Ushas, Bikureya Akov sobre Alajot Arbata Minim, y tiene un libro sobre Parasha llamado Minhat Ani. Y él, Napirashat Hazinu, sobre un Dadrasha que él fez en Shabbat Chubá, él trata del asunto. Y él trae un Mashal. Mas antes, ele foi atrás para ver o que acontece nos anos que no primeiro dia de Rosh Hashanah e Shabbat não se tocou sofar. Foram, foram anos bons, positivos para Israel, ou foram anos ruins? E ele cita a lista para ambos os lados. Da para saber cuándo fue, por ejemplo, el año de Shabbat, de rosa Shaná, que cayó el Egel, el pecado de Becerro de Oro, el pecado de Jorban Betamigdash. Y así también positivamente, él cita varios años y él dice que realmente los años que en el primer día de aduano no se toca un shofar, pueden ser o extremadamente positivos o lo aleno contrario. Y aquí él viene con un Machal para responder esta pregunta. Y él dice así, tenía un ministro del rey que él fue pego haciendo, transgrediendo alguna ley del país y le fue colocado en la prisión. Él como ministro tenía sus influencias y comenzó a procurar dentro de la prisión Ajuda, mandou mensagem para um, mandou mensagem para outro. Todos os amigos dele, entre aspas, saíram, foram caindo fora. Um, dois, não te conheço. Desliga o telefone, não responde o WhatsApp. Todos os amigos dele, nada. Até que ele não sabia mais o que fazer e se aproximava ao dia de julgamento. Então ele chega em uma das visitas da esposa. Ele comenta para ela que o que ele pensava que essas pessoas podiam ajudar ele nessa situação adversa. Todo mundo está tá fugindo. Está indo. E eu não sei o que fazer. E neste momento a esposa diz, mas por que você não me disse antes? Eu conheço lá gente dentro do palácio. E eu vou ser seu advogado defensor na hora do julgamento. E assim foi. A mulher deste ministro veio no dia do julgamento e las apresentou e falou, e falou, e falou, e de, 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 falou, alegou isto, alegou aquilo, alegou, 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 saiu a defesa, salvou o cara. Continua raviakov Yacov Edlenguero Machali diz... Teve, depois de um tempo, uma mesma situação. Outro ministro foi pego. flagrante também. Com outra situação assim, que ele transgride. E o sujeito tentou de várias formas e ele se lembrou e disse... Espera aí, o primeiro ministro usou a esposa dele como advogada. Vou chamar a minha esposa. Mas este ministro, o segundo que foi pego e vai ser julgado, ele não tratava bem a esposa, inclusive batia nela. E até com a sogra gritava e brigava com todo mundo, era um cara briguento. Então esse segundo-ministro mesmo que ele falou para a esposa vir e a esposa veio, mas quando o rei viu a esposa e viu que estava com barcas no rosto, e ele percebe e ele prevê que essas marcas foi feitas pelo marido. Então que que advogado defensor vai ser esse? Se a própria mulher está sofrendo com este cara, então como ela vai ser advogado defensor do ministro? Então a punição e o julgamento foi negativo totalmente para este segundo ministro. Diz o bala ba o, o shabbat é a mulher de Am Israel, como está escrito no Midrash, que o Shabbat reclamou em Bereshit. Todo o dia tem seu par. O domingo tem a segunda. A segunda tem a terça. São todos pares. A quinta tem a sexta. Perdão. Domingo tem a segunda. A terça tem a quarta. E a quinta tem a sexta. Shabbat ficou, diz eu fiquei sozinho. Diz Shabbat, diz a Am Israel. Esse é o par. Então, quando a gente chega no julgamento, Si Shabbat está feliz com a gente. Se o Shabbat está feliz com a gente, então o Shabbat vai fazer esse trabalho de advogado, defensor e vai defender a Israel. E com isto, a gente vai passar bem no julgamento e vai distorcer. Pisa Satan e vai fechar a boca da promotoria do Satan. Porém, se o Shabbat está machucado, e as marcas do Shabbat aparecem em público, porque o Shabbat não é respeitado nem em público, então, en situação, o Shabbat não tem força de defender a Israel. Meus caros amigos, estamos antes de Rosh Hashanah. Y e este año específicamente, si nosotros queremos tener esta defensa, este poder para parar y frear a promotoría contra un pueblo de Israel de una forma general y contra nosotros de una forma particular, cada uno y uno es juzgado, como ya hablamos varias veces, cada uno. E passa, passa pelo raio-x, pelo ultração. Qual é a nossa defesa? Shabbat. Então, mesmo aquele que já respeita o Shabbat, mas como esse é o Shabbat? Em que você se entretém durante o Shabbat? E que você fala em Shabat e você sabe as arajotas de Shabat, de, os detalhes. E com chiquén e mais ainda aqueles que ainda não, infelizmente, não respeitam o Shabat. Tem que começar a respeitar o Shabat. Agora, essa decisão tem que ser tomada agora. Tome essa decisão agora para que o Shabat seja seu advogado, defensor, neste ano que não tem chovado. yo voy a concluir con una historia ligada con Shabbat, no precisamente con Rosh Hashanah, que yo me lembrei hoy cuando estaba pensando en em preparar o que decir hoy para ustedes aquí en em brut en em Rosh Hashanah. Y me lembré que eu vi una historia recientemente, aquí tengo, aquí está escrito, no tengo manos. Esa historia acontece en em Viena, No ano. Tafsin Nunjet, o sea, año 1998. Un rebe de Eretz Israel llamado Rabbi Yitzhak Isaac Rosenboy, Admur de Zuchke, así se llama Hasidut, fue visitar a visitar la ciudad de Viena, que late un grupo, y una maquilá Hasidit. Tienen adinerar, tiene bastante dinero elis para recaudar fondos para sus su, su instituciones. Y un rebe, na quinta-feira 27 de Jesuán, do año que vimos, mi Tav Shin Unhet, 1998, y ya quería voltar para el Israel, terminó su trabajo, y por un motivo de greve, no aeropuerto de Israel, él tuvo que ficar en Viena. Y él quedó en Viena. E antes de segunda ou terça da próxima semana não podia viajar, que já adiou a viagem dele mais de uma semana. Então o Rebbe ficou lá e ele reuniu. Bom, quando foi falar com o pessoal daquele lá, dele, deles lá, perguntou para eles: vocês têm aqui na cidade de Vada Shabbat significa ter um comitê responsável pelo Shabbat da comunidade que eles cuidem, que as pessoas cuidem. O Shabbat está em esse comitê. Aqui existia em várias cidades. Vada Shabbat. E os Jacir, a gente somos poucas famílias e nós todos somos religiosos e todo mundo respeita o Shabbat. Para que precisa esse comitê? Ese Vada Shabbat? E o Rebbe ficou firme e disse: Olha. Não existe uma Keilach dos em Israel dentro do povo que não tenha um vá de Shabbat. Bom, assim o rei pegou três pessoas. Aqui cita os nomes, não vou citar o nome porque não faz diferença. No total eram três, quatro, cinco pessoas. Vocês são o comitê do vá de Shabbat. O que eles vão fazer? Nem eles próprios sabiam, mas eles foram nomeados assim. Naquela quinta-feira. que un rebe adió a viaje. Por causa de la greve en Israel llega un judí, un judí que no era religioso. Él llega y él escuchó que tenía un rebe importante de Israel y le fue a hacer y marcó una cita. Y él falaba y le él falou con el rebe rebe, yo estoy en un brog Broje, un problema ¿Cuál es el problema? Dice el rey. Meu filho, mi filho hijo. Mi hijo entró en la cabeza la idea de casar con una no judía. Y le casar solo con ella. Y si este es mi hijo, que es el único filho, hombre que yo tengo, se casar con una, para mí es fin de la picada, es hoy. <coughs> Falando con lágrimas para el rey. E o rei senta, diz para o homem, senta, por favor, saia calma. De que você trabalha? Perguntou para ele. Diz, eu tenho uma loja, tenho uma loja grande, ou uma, ou várias lojas, que vende brinquedos para crianças e todo esse tipo de coisas. E Shabbat? Você trabalha em Shabbat? Seu loja está fechada em Shabbat? E o homem começa a dizer: Rebe, como fazer? Como chamar? Eu posso fechar segunda, terça e quarta. Mas Shabbat e domingo. Como fechar? Shabbat e domingo é o dia que mais vende. Essas coisas, no shopping, etc. Pa, pa, pa. Todo mundo já conhece essas. O Rebe? Pensa para si, pobre. Oi, Laosnaim Shekhar Shamot. Imagina, olha que estou ouvindo. Que um Yehudi, ele não respeita e não quer fechar sua loja em Shabbat, e ele não entende qual é a ligação disto com o fato que o filho quer casar com o Manoso Dia. O rei manda ele esperar fora e ele manda chamar o comitê de Shabbat, que ele formou alguns dias atrás. Chama o comitê de Shabbat. E o diz para eles: vocês dizem que não precisava aqui do de Shabbat. Olha aqui. Nós temos uma situação. De um nudi que ele me el Shabbat be farecia. Ele profana o Shabbat be farecia. Ele não entende qual é a ligação isto com o fato do filho que casa como uma não judia. E essas quatro pessoas que eram do comitê de Shabbat, claro, pessoas hasidim e tudo mais, eles ficam em silêncio. Para ver como o Rebbe vai continuar na conversa. O Rebbe pensa, pensa, pensa. E ele diz assim: Vocês, como comitê do Shabat, vocês kimalachá se determinam aqui na terra que, se o homem fechar suas lojas em Shabat, o filho abandona a mulher não judia e vai casar com uma judia e vai ter najes. E vai ter naja de toda a sua descendência... Vocês afirmam isto? Se ele fechar a loja... Eu quero aqui um psac... De vocês... Aqui na terra... E eles falaram sim... Sí. Então o rei me manda chamar a pessoa... Estou encurtando a história... O rei me manda chamar a pessoa... E diz para ele assim... Olha... Se você... Aqui nós temos... Eu explico o comitê do Shabbat e tudo mais... E eles passou a laja que se você fechar a loja em Shabbat sua filha você vai ter só nax nax de Seus este seu filho que está querendo casar com uma no judia. o homem pensa e fica pensando e diz Rebe. O que o Senhor me está pedindo é impossível, mas eu vou fazer. Para sua aptakha que o quê? Que esta vai ser a solução para meu filho. eu me aceitou e a partir deste momento fechou a sua loja em Shabbat. E não precisa nem dizer que quem conta a história é um sofer, um escritor em Israel chamado Yair Weinstock, que ele escutou isto da própria pessoa do filho do rebe, Rav Rauschlomo Rosenboim, que o é filho deste rebe conta a história. Y dice: Yo conozco este, este, este hijo de este hombre. Él fez chubá, fue para Israel, casó y ahora viró ultra religioso. Dice: Tal vez el pai solo quería que él no casase como no judía, mas olí en la fuerza del Shabbat, mis caros amigos. Antes de Rosh Hashanah, tenemos, y principalmente este año, que como decimos antes, Esse é o poder do Shabat de parar a promotoria e fechar a boca do Satan em este ano que nós não temos sofar. Então vamos que realmente seja é um ano extremamente bom. Que tiver a gente o Shabat, bisshut as nossas rezas. Que Deus se apiade de nós de Am Israel. Que nós tenhamos todos shanat boreget, Que tiver a suceso, sucesso y todo mejor para todos a Israel para todo a Israel en todos los lugares amén ve amén